Eu sou a Naruna Costa e você está vendo Salas de Sonhos. E esse episódio é duplamente especial. Primeiro, porque ele é dedicado ao tema Arquitetura e Urbanismo nas Salas de Cinema do Centro de São Paulo. E, segundo, porque ele é inteiramente protagonizado por uma mulher, a arquiteta e urbanista Paula Santoro, que é a maior especialista na relação entre as salas de cinema do centro com as mudanças de hábitos e costumes de nossa cidade. Um trabalho da maior importância. Uma entrevista que a gente pode definir simples assim: imperdível. Meu nome é Paula Santoro, eu sou arquiteto urbanista, eu atualmente sou professora da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. E em 2004 fiz um mestrado que relaciona o edifício de, das salas de cinema com o espaço urbano em São Paulo ao longo do século. Primeira vez que você foi ao cinema, você lembra, ou as primeiras vezes, as primeiras experiências que você teve com o cinema, com a sala de cinema? Eu não lembro da primeira vez que eu fui ao cinema, eu lembro de alguns momentos especiais do cinema. Né? Eu lembro quando eu fui ver o ET, que marcou. É, a minha vida é, muita choradeira no cinema aquela emoção toda lembro quando eu fui ver um filme que era Flashdance que eu fiquei chocada que é a primeira vez, a mulher no meio do filme tirava o sutiã assim achei um momento bem de filme <laughs> desses que marca a vida né e, e como o meu trabalho é uma relação do edifício com, com a cidade, né? acho que um outro momento que marcou minha vida foi quando eu fui assistir cinema, um filme, num cinema fora do Brasil. Né? Eu ganhei um prêmio e fui para Zurique na Suíça, e aí eu tô lá vendo o filme e, de repente, eles fazem intervalo no meio do cinema. Então, no meio do filme, para tudo, acende a luz, todo mundo sai do cinema, come um sanduíche, tem <laughs> um intervalo de uns 15, 20 minutos e volta, né, para ver o filme que eu achei um absurdo, né? Por outro lado, eu, eu passei a ir ao cinema e no horário de janta, né? Quando você vai jantar, <laughs> também e ao mesmo tempo ver um filme, né? Eles têm outra relação com o cinema. Também outro lugar que tem outra relação com o cinema é na África, né? Eles veem é, o cinema na Índia também é, com músicas. E às vezes eles levantam, dançam, né? É, acho que a coisa mais parecida que a gente tem aqui é o filme que passa de manhã para crianças, né? Em alguns, em alguns cinemas, que as crianças levantam, vai uma falar com a outra e falam, gritam, dançam, né? se comunicam, que é exatamente o oposto. É um jeito popular de ver o cinema exatamente oposto do que a gente acha que é o cinema de arte que você deve ficar em silêncio? Né? Então acho que a gente tem vivências do cinema muito diversas. Então eu sou uma geração anos 80 né? Então quando eu comecei ao cinema mais adolescente, é, eu ia ao cinema do shopping. É, até que eu entrei na faculdade e comecei a, a dirigir, né, a ter mobilidade, saía de ônibus com os amigos, saía de carro e aí eu passei a viver uma outra cidade. É, e, é, e aí que eu fui olhar, eu fui ao cinema de rua. E para mim, o cinema de rua era muito libertário, porque saiu daqui, desse lugar fechado do shopping, né? E aí, você estava na rua, encontrava pessoas, né? saía para jantar. Então, essa sociabilidade do cinema de rua foi ganhando espaço na minha vida. Né? É, então, o que eu lembro, eu lembro bem dessa, dessa mudança e do meu fascínio por estar na rua. Né? Porque a gente foi uma geração muito muito fechada no shopping, como acho que hoje a maioria das, das crianças e adolescentes são, infelizmente. Nos anos 2000, eu fiz um trabalho para o Arte de Cidade, na época coordenado pelo Nelson Brissac Peixoto, que a gente escolhia, andando pelo centro da cidade, pelo braço especificamente, a gente escolhia situações para os artistas plásticos intervirem, que, que remetiam a dinâmicas da cidade, como desindustrialização, enfim, é, metropolização, várias coisas. E aí, andando pelo Brás, eu descobri um, o que era o Cine Piratininga, né, na região pestana. E aí, esse era um edifício super bonito, né, com pilares é, redondos, né, uma marquise bem alta e tinha antigamente cinema embaixo e habitação em cima, né. E aí eu entrei, pedi para entrar, hoje é um estacionamento, pedi para entrar na época... Eles deixaram, e aí, quando eu entrei no estacionamento, tinha uma sala enorme, né, com uma tela gigantesca, né, e um monte de carro estacionado. Assim. Então, essa, essa imagem me fez propor nesse trabalho que a gente fizesse uma intervenção lá, remetendo esse momento que aquele trecho da cidade viveu que era o momento da Cinelândia paulistana que eu nunca ti, nunca soube que tinha acontecido, né? E você, eu percebi a partir do edifício e andando na rua. E realmente como a, como aquela região mudou muito, né? Esse cinema foi desativado e hoje tem tanta gente vai visitar que eles agora tem cachorro, não deixa entrar, é uma coisa mais tensa. No meu trabalho, eu eu Divido né, algumas fases dessa relação entre o cinema e a cidade. Né? Uma, a primeira delas é quando o cinema não tinha um espaço para acontecer. Né? Em geral, ele era uma diversão improvisada, né, feita nas festas, mecânica. Né? São os primeiros cinemas, ou quem tem gente que não chama isso de, de cinema. Né? É, e, e, esses lugares onde as diversões passavam eram os lugares das festas como praças né lugares onde tinha ao mesmo tempo atividades cinematográficas e touradas e, e vendiam-se comida né? então tinha ali uma, uma sociabilidade, mas no evento né? no evento. E aí é, disse dos proprietários desses, é, dessas atividades, que eles eram charlatões de todas as espécies, né? Então, é, era associado às diversões é, um caráter popular, né? Mas, ao mesmo tempo, essas diversões aconteciam numa cidade de São Paulo que ainda estava restrita ao triângulo que a gente chama, né? Que é a relação entre, entre três igrejas que desenham essa parte hoje mais antiga e ainda preservada, né? No seu formato da cidade. E era vivida por uma sociedade ainda muito ligada ao café, né? que vinha para a cidade fazer seus negócios e, ou, e, ou viver essas, esses momentos de festa, mas ainda não tinha configurado os espaços de sua sociabilidade, que é o que vai acontecer na virada do século. Né? Anos 10, anos 20, o cinema ele era... Ele, acontecia no, ele passou a acontecer nos edifícios, mas já dividindo ainda com o teatro. Então eram os cineteatros, né, que eram espaços improvisados, ainda mambembe, né, eram edifícios de outros usos transformados para um edifício de sala de cinema. Isso significou é, também mudanças não só nessa adaptação do edifício, mas mudanças na cidade, os lugares onde antes tinham as diversões, como as praças, por exemplo, é, sofreram é, intervenções higienistas, que a gente chama, ou de, de embelezamento da cidade, como, por exemplo, aconteceu na Praça da República, né? onde foram construídos jardins, a praça foi, ficou toda recortada. Então, tem lugares de passagem é, sobre lagos, né? É, bem com paisagismo detalhado, que também queriam que. As praças passassem a ser um lugar onde, por exemplo, as mulheres é, da sociedade cafeeira é, de São Paulo, então, poderiam passear. Né? Então, é comum a gente ver a foto desses lugares mudar completamente de um espaço de diversões improvisado, com touros e chão batido, para um desenho de praça, né? onde tem uma sociabilidade, a mulher está lá parada na ponte sobre o laguinho né? é, vivendo ali cam o caminhar sobre essa cidade né? essa mulher também passa a, a começar a ir ao cinema né? e, a e então diferenciam se os edifícios né? ah, os cafés ainda seguem sendo os lugares muito masculinos né? e, e as mulheres passam a começar a frequentar as atividades cinematográficas nos anos 30, 40, né, São Paulo começa a se preparar para ser uma cidade cosmopolita. Então, é, essa diferenciação de espaços que antes tinha a ver com embelezamento, né, passa a querer simbolizar, né, a partir dos nossos gestores públicos e da chegada do carro, da segunda fase da industrialização, né, que é a industrialização que vai para o ABC, transforma São Paulo num centro pujante econômico, né, e os nossos gestores, especialmente o Prestes Maia, né, que vai ser prefeito em 37 a 45, é, começa a propor intervenções para a cidade que cresceria infinitamente, né. Ele faz nos anos 30 o plano de, de avenidas, né, que é uma proposta de crescimento em avenidas radiais, né, e concêntricas, né, que permitiram que a cidade crescesse infinitamente, muito baseada no carro. Né? E aí, para essa transformação, as, vão sendo abertas essas avenidas radiais, o eixo Y, né, que é 9 de julho, 23 de maio e tal. E em algumas delas, especificamente, o prefeito vai fazer um projeto urbano para justamente mudar esse caráter da região central, ainda muito provinciana, é, levando uma transformação que está muito conectada com térreos, é, formando galerias né, para você caminhar nessa cidade e a verticalização, né, a imagem de cidade verticalizada, né, moderna, cosmopolita, que se queria construir naquele momento, né? Um exemplo bom desse momento é a Avenida Ipiranga. né? O Prestes Maia vai, vai fazer um projeto para a Avenida Ipiranga que ele fala: olha, a cada transformação urbana vai ter que vai, só vai ter que obedecer algumas regras, como ter uma marquise entre 8 e 9 metros, né, que desenha o térreo. Se você colocar nesse edifício usos coletivos como restaurantes, cafés, cinemas pode construir mais. Você poderia verticalizar, fazendo um escalonamento para não ter sombra na rua. Se a gente vai construindo um modelo é, um modelo de cidade que hoje se você passar pela Avenida Ipiranga você vê, né, em alguns cinemas desses, né, e no passeio, um passeio desenhado com um recuo que em tese seria coberto para as pessoas andarem, né, e viverem ali aqueles espaços, né? seria o que hoje no nosso plano diretor a gente chama de fruição pública, né? E que na época ele estava desenhando justamente para mudar essa cidade. Ele desenhou e a cidade mudou. A CineLândia Paulistana então ela passou a ser o um entorno da Avenida Ipiranga, São João, né? É, e depois os cinemas de galeria nas galerias no entorno dessa região, né? É, a CineLândia Paulistana também pegou o eixo que vai para o Braz, que é a Avenida Angel Pestana Celso Garcia, né? Embora hoje, com as mudanças mais bruscas que a gente teve nesse pedaço da cidade, a gente não associa a um lugar de cinemas, porque realmente foi uma região que sofreu muita transformação e os cinemas estão bem mais apagados ali nesse eixo. Mas ela também seguia por esse eixo central, saindo do centro indo para o Braz. Nos anos 50, quando se forma a Cinelândia, acontece um processo urbano onde as salas se diferenciam as salas do centro passam a ser as salas lançadoras de filmes lançadoras de tecnologias é onde chega o 3D né lançadoras de eventos cinematográficos então a gente tem o cine universo que o teto abre no meio da, do filme né é, tem uma série de de acontecimentos que fazem com que as salas do centro da CineLândia sejam um evento social para o qual as pessoas se vestiam especialmente para esse momento, né? desfilavam ali né? é, e, e se tornaram é, cinemas mais caros né? e com atividades de cinema de arte também. O que era passado lá era muito diferente do que os cinemas dos bairros. Né? É, e também é nesse momento, anos 50 onde a gente tem uma série de salas nos bairros, na Vila Mariana, é, em periferias mais longínquas, né? A gente tem cinema na favela, a gente tem então uma diferenciação entre cinemas do centro lançadores e cinemas dos bairros, né? Nos centros dos bairros, onde ia a família brasileira no domingo, né? Então é uma outra uma outra forma de ir ao cinema, né? Aonde iam os filmes depois que eles estreavam no centro eles vão para o bairro e depois para a periferia, né? então tem uma diferenciação ali da nessa relação entre edifício e sala, né? do que, de como eram os edifícios e do que era passado e de como a gente vivia né? essa sociabilidade de ir ao cinema em São Paulo. Isso também se faz com que as salas se diferenciem, né? então a gente tem no centro, por exemplo, algumas salas feitas pelo arquiteto Rino Leve que tem uma Começa a ter nos anos 50 uma preocupação com a acústica, né? Então são as melhores salas para a gente ouvir, né? É, o som do cinema, é com tamanho e proporção de tela, né? E também ele vai ele vai inovar porque o Rino Leve propõe ao mesmo tempo que uma, esse avanço tecnológico das salas um avanço construtivo em relação ao edifício multiuso porque ele vai fazer cinemas no térreo né? e para vencer o vão ele faz enormes vigas que seguram edifícios de 10 pavimentos, ou seja, que possibilitam a verticalização que se queria associada à imagem de cinema cosmopolita, cidade cosmopolita daquele momento. Na a década de 60, de 50 para 60 é um marco para a sala de cinema onde tem o maior número de salas, né? a gente chega a ter mais de 300, quase 400 salas de cinema, e depois começa nos anos 60, 65 a 90, um claro declínio, fechamento dessas salas, principalmente por dois motivos. Né? A mudança do modo de vida é, urbano, que era antes a vida nas ruas da cidade, passou a entrar nos edifícios. Primeiro foi para as galerias, depois foi para os shoppings, completamente fechados. Né? Então nos anos 70 a gente tem um primeiro shopping, que é o Shopping Iguatemi. Né? E, as, e as galerias, né? que são ainda uma, uma vida urbana onde você tem uma fruição pública, que você entra dentro de um edifício que mistura comércio com salas de cinema. Né? Mas as galerias ainda eram centrais em São Paulo, ainda eram associadas à vida a pé. O, o cinema, quando vai para o shopping, mata essa vida urbana da rua completamente né? e passa a cidade dentro de um edifício fechado, é, muito acessado. Por carro, né? o que vai transformando a nossa vida na rua como um todo em São Paulo. Né? Então, várias salas de rua, principalmente as dos bairros, fecharam nesse período. Então, é o período que eu chamo de declínio. Né? Se teve uma lua de mel nos anos 60, é o período de retração né? dessas salas de cinema pós-60 até. É, especialmente nos 2000, aí a gente vê essa, essa dinâmica. Uma outra questão que acontece no, nos anos 60 também é que o centro muda de função. Né? É, o, o, a parte corporativa do centro e escritórios vai migrando para a Avenida Paulista né? e o centro começa a se popularizar né? com atividades comerciais que vão mudando completamente. Então, os cinemas que que passam a ser pouco rentáveis, né? com a saída dos moradores, principalmente de classe média, dessa área central, ele passa a ser substituído por atividades comerciais é, como estacionamentos, igrejas, mas nos anos 80, é, e lojas de departamento. Né? Então, ele vai perdendo seu lugar, porque, como eram edifícios alugados... Né? É, é preferível alugar para esses usos mais populares do que para as atividades cinematográficas, porque esses usos davam mais lucros. Né? E é, esse ainda hoje é um desafio das salas de cinema em São Paulo. Né? O caso do Cine Belas Artes é exemplar de como é difícil você manter um cinema de rua, né? manter o um modo de vida em uma região afetada por, por outros usos mais rentáveis, né? Que acabam pressionando para que aquela atividade saia do edifício. As salas de cinema sempre foram ameaçadas é, pelas mudanças né, na, na atividade cinematográfica. Primeiro, com a chegada da televisão, anos 50, falavam, ah, ninguém mais vai ao cinema, a gente seguiu indo ao cinema. É, nos anos 80, 90, o vídeo, lembra do vídeo, né? Falavam, nossa, o vídeo, as locadoras vão acabar com os cinemas e a gente continuou indo ao cinema, né? Essas, essas, é, a possibilidade de você ver pela internet, né, uma série de filmes, né, ou seja, a, o, o fácil acesso né, aos filmes também não, não tem matado as salas de cinema porque elas existem não porque a gente vai apenas ver, ver o filme, né, mas porque ele é uma atividade de sociabilidade em São Paulo muito importante, né? o paulistano vai a restaurantes e vai ao cinema no final de semana né? ou de classe média principalmente né? é, então segue sendo né, uma atividade de sociabilidade é, onde você encontra pessoas e faz outras atividades associadas né? eu não vejo eu não vejo o cinema morrendo é a atividade de ir ao cinema morrendo o que eu acho é que a vida de rua ela é quase um ato de resistência e o cinema de rua faz parte desse ato de resistência, né? Então eu falo os meus alunos: vamos ao cinema de rua, se você for escolher, né? Vá, porque é uma forma da gente consumir o espaço, se posicionando em relação a que forma de cidade que a gente quer, né? E, e é óbvio que essa forma adere mais a determinados grupos, né? Então você vê nos jovens até hoje é, existe uma CineLândia paulistana na Avenida Augusta, né? Então não é que na Avenida Paulista, então não é que esse, essa sociabilidade mudou. Né? Ela segue em alguns lugares de São Paulo. Então, por isso que eu acho que ela vai, vai continuar. Né? O desafio é como manter esse modo de vida. Né? Então a gente por vezes quer preservar o edifício. Acha que se eu tombar o edifício ou preservar? aos seus valores arquitetônicos, eu estou preservando esse modo de vida urbano e não necessariamente. a gente tem várias salas preservadas pelo patrimônio histórico que hoje estão abandonadas, estão fechadas né? ou são, é, ou tem outros usos né? é, que não o cinema então a gente não acessa né, esse edifício preservado. Né? Eu acho que o que leva a gente ao cinema hoje é o, é o encontro com outras pessoas né? é você também encontrar a emoção dessas pessoas, né? É diferente você ver um filme do Almodóvar, né? Emocionante, dentro de uma sala fechada, onde você está ali vivendo com pessoas desconhecidas, né? É, você está ali vivendo aquele momento é mais intensamente, né? Do que na sua casa, onde de repente você para, come alguma coisa, toca o telefone, o cachorro late... É, o ruído da rua entra né, nessa, nessa tua atividade. Então é completamente diferente né, do que aquele espaço amplo com uma série de pessoas. Né, e tem o ó, oh", né, tem a choradeira. É, essa vivência é ímpar né, dentro da sala de cinema. Eu acho que ele não vai morrer. O que é cinema para você? Eu acho que para mim, cinema é mais do que é, a emoção que se vive num filme. Né? e o que um filme pode é, desenvolver de criatividade na cabeça, na nossa cabeça, né? Acho que é muito legal como você sai é, da sala de cinema e vai para a cidade é, ainda vivendo, né, aquela leitura, né? Acho que o cinema como livro abre percepções, né, que a gente não tem, né, tanto do que foi mostrado dentro da sala de cinema. Mas, para mim, de modos de viver a cidade, de lugares de encontro, de sociabilidade que ele traz, que, para mim, são muito importantes. Acho que é por eu ser urbanista, né? E o que é sala de cinema para você? Então, nem, nem sempre um filme precisa passar dentro de uma sala de cinema, né? Então, sala de cinema tem um diferencial que é a gente estar tá junto, um, pessoas desconhecidas, vivendo aquela emoção numa sala de uma certa forma mais controlada onde o ruído entra menos, né, aonde é, o som pode ser mais alto e pode ter uma acústica agradável para a gente entrar, né, ter emoção ali, é, mais, é, enfim, sublinhada, né? Então isso para mim é a sala de cinema. Essa sala de cinema é uma motivação para a gente falar de temas, né? E com modos de leitura que é o filme é, muito especiais, né? Então acho que ela pode variar e deve variar. É, não precisa ser aquela sala aonde tudo está controladinho e é lindo e é super caro entrar lá dentro. Mas ela pode ser sim espaços transformados, é, adaptados, projeções em edifícios, né, que permitam que determinados encontros aconteçam.